Senhora presidente, senhores colegas, boa noite. Eu faço um apelo aqui para a presidente da comissão e para todos os colegas da Comissão de Constituição e Justiça de que essa pauta, essa PEC, simplesmente não seja analisada, não seja votada. Não faz o menor sentido, no momento em que nós estamos, definir como prioridade da comissão mais importante da casa a mudança da composição do Conselho Nacional do Ministério Público. Não faz sentido também que haja permissão, e aqui eu vejo que há, né, uma união aí, uma aliança entre governo e oposição, entre petistas e bolsonaristas para votar essa PEC. Não faz sentido que o corregedor do Ministério Público, do CNMP, possa ser alguém de fora do Ministério Público. Nós jamais aceitaríamos aqui dentro do parlamento, na Câmara dos Deputados, que um juiz, que um advogado, que um médico, que um engenheiro fosse corregedor da Câmara, fosse presidente do Conselho de Ética. Nós jamais aceitaríamos que alguém de fora da Câmara dos Deputados pudesse nos punir, que alguém de fora pudesse fazer o autocontrole, a autogestão das condutas da Câmara dos Deputados. Agora, o que a gente está querendo fazer no Conselho Nacional do Ministério Público é permitir que qualquer um de fora, que esteja no Conselho, mas que seja de fora da carreira do Conselho Nacional do Ministério Público, possa exercer o cargo de corregedor. E mais, hoje o CNMP já tem indicações do Superior Tribunal de Justiça e do Supremo Tribunal Federal. Agora, o que a PEC permite é que os próprios ministros do STF e do STJ assumam essa cadeira no CNMP. Isso fere frontalmente cláusula pétrea da Constituição da separação de poderes. Como um órgão do judiciário, como um ministro do STJ, do STF, pode inclusive presidir a corregedoria do órgão acusador, presidente? Isso é um escândalo. É uma PEC de vingança, é uma PEC de fim da autonomia do Conselho Nacional do Ministério Público. Há corporativismo no Ministério Público? Eu não tenho dúvida de que há corporativismo. Ele precisa ser combatido? Precisa ser combatido. Existem privilégios ilegais e imorais no Ministério Público? Sem dúvida nenhuma. Relatei várias propostas de aumento de penduricalho, de aumento de salário do Ministério Público na Comissão de Finanças e Tributação e enterrei todas elas. Fiz questão de ser coveiro de todo o privilégio que o Ministério Público propôs na Comissão de Finanças e Tributação. Agora, prerrogativas como a de fazer a sua própria corregedoria, a gente não está falando aqui de um controle judicial, né, de um promotor que é condenado, né, por corrupção, por exemplo. Esse promotor já tem um judiciário, assim como o deputado já tem, já pode ser condenado pelo judiciário por corrupção. A corregedoria é para outros tipos de abuso, e o que nós estamos querendo fazer é aumentar o poder do Congresso Nacional. Uma coisa que, curiosamente, eu me lembrei agora, estava no programa de governo do Haddad, né, chamado de controle social do Ministério Público, era uma das coisas que me assustava no programa de governo do Haddad, o tal do controle social do Ministério Público e do Judiciário. E que agora, à base do governo Bolsonaro, deputados bolsonaristas estão querendo pautar. E ainda dizem que existe alguma prioridade para a reforma tributária, para a reforma administrativa, que existe prioridade para a agenda econômica. Meus amigos, isso é falta de senso. Isso é falta de andar na rua, de ter contato com as pessoas. Ninguém está falando sobre composição de Conselho Nacional de Ministério Público na rua. Ou as pessoas estão preocupadas com o desastre do morticínio da pandemia, batendo 400 mil mortos, ou estão preocupados com a quebradeira generalizada, com o aumento da miséria, com a falta de segurança alimentar. Estão preocupadas com reformas de Estado, para que o Estado volte o seu dinheiro, os seus esforços para aqueles que mais precisam, ou com reforma tributária para tentar tirar, né, o empreendedor, que em sua maior parte é o pequeno, é o micro, dessa situação caótica. Ninguém está hoje, neste momento, querendo que o Parlamento discuta Conselho Nacional de Ministério Público e sua composição, muito menos aumentar o poder do STJ, do STF no Conselho Nacional do Ministério Público, ou permitir que alguém de fora da carreira seja o Corregedor Nacional do Ministério Público. Meus amigos, isso não é pauta liberal, isso não é pauta conservadora, isso não é pauta de direita. Pelo contrário, é pauta de quem quer revanche contra o Ministério Público.
é pauta de quem quer perseguição contra o Ministério Público. Uma coisa é conter os abusos que existem do MP. Já fui vítima deles, inclusive. E uma coisa é combatê-los com base na legalidade, no judiciário, nos instrumentos legais. Outra coisa é querer vingancinha por meio de aprovação de PEC.